Fala, meus amores, como é que vocês estão? Catochinho, você tá bem hoje? Tudo jóia! Tudo jóia! Hoje, top 10 ações que estão baratas para investir em novembro, segundo o PVP. Tema bom ou não, Catochinho? Opa, tô curioso! E eu sei que você aí, meu amor, gosta desse tipo de vídeo. Dá o seu like, né, Catochinho? Espertamente, uma mente esperto. Espertamente. Por quê? Porque você vai deixar aqui, meu amor, se você gosta desse tipo de conteúdo ou não, e a sua opinião é muito importante para nós. Lembrando, não é recomendação, a gente traz aqui fatos e argumentos. A primeira ação é ela, é a famosa, a querida, que todo mundo fala que tem torcida organizada, qual que é? Oi! Oi, BR3, muita gente falando. Todo mundo sabe, Oi, empresa de telecomunicações, né? Falando sobre um planejamento, uma organização diferente, mas a gente sabe que a empresa ainda está em recuperação judicial. E muitos investidores acreditam que até o primeiro trimestre de 2022 a Oi vai sair da recuperação judicial. E a gente torce para isso, né, Catochinho? Torcemos muito. A gente quer mais é que a Oi voe. PVP da Oi está em 0,99. Lembrando, pessoal, a gente traz aqui o PVP, que é o preço sobre o valor patrimonial da empresa, mas não é o único indicador que a gente vê para avaliar se uma ação vale a pena ter na carteira ou se vale a pena comprar. É um dos indicadores. Então você aí estuda a empresa, estuda outros indicadores, mas segundo o PVP abaixo de 1, 0,99, a Oi está barata. Em nono lugar vem ela, EZTEC, que está aí no ramo de construção e que na data de hoje está sendo cotada a R$ 18,63. Vamos colocar na tela os indicadores fundamentalistas da EZTEC. A empresa tem um PL de 8,98, ROIC de 6,57%, ROE de 11,02%, pagou aí nos últimos 12 meses um dividend yield de 2,27% e está com PVP abaixo de 1 em 0,99. Em oitavo lugar vem ela, Cyrela, que é uma das maiores aí que está no setor de construção. Ela que faz a incorporação de empreendimentos residenciais, cotada hoje a R$ 14,61 na data que a gente grava hoje. E agora sim na tela, Catochinho, tá na tela, tá no canal, tá aí, indicadores fundamentalistas da Cyrela. A empresa tem um PL de 2,75, excelente PL, ROIC de 21,69%, o ROE de 35,62%, pagou nos últimos 12 meses um dividend yield, Catoche, muito bom, de 18,14% e está com PVP abaixo de 1 em 0,98. Em sétimo lugar vem ela, Trisul, que também está aí no setor de incorporação, que também tem aí, incorpora em São Paulo, incorpora no Distrito Federal, Catoche, e que na data de hoje, olha só, anotei aqui, está sendo cotada a R$ 6,25. E agora sim, tá aí na tela, de olho no lance, indicadores fundamentalistas da Trisul. PL em 6,73, o ROIC 10,94%, o ROE de 14,18%, entregou nos últimos 12 meses um dividend de 3,85%, e o PVP abaixo de 1 em 0,96. E a nossa top 6 de hoje é ela, a Usiminas. Usiminas, que está aí no ramo siderúrgico. A gente ouviu muito falar sobre aço esse ano, né, Catoche? Verdade. E está aí a Usiminas. Agora sim, indicadores fundamentalistas. Coloca na tela Usiminas. Seu PL está em 2,63%. O ROIC de 24,18%, ROE de 33,75%, entregou dividend yield aí de 7,95%, PVP abaixo de 1, indicando que está barato em 0,89. E no nosso top 5, é assim que você fala, Catoche, 5? É um código. No top 5 vem ela, Copasa, ela que está aí no setor de saneamento, setor perene, e que tem a sede localizada em Belo Horizonte. Lembrando, Copasa tem uma parte estatal, tem o dedo do Estado, é bom a gente falar aqui, tá bom, gente? Agora, meu amor, indicadores fundamentalistas da Copasa na tela. PL em 5,43%, o ROI de 14,21%, ROIC de 10,45%. Nos últimos 12 meses pagou um dividendo muito bom de 22,53% e está com o PVP bem abaixo de 1 em 0,77. Em quarto lugar está ela, a Copel, que faz aí geração, transmissão, distribuição e comercialização de energia elétrica. Na data de hoje está sendo cotada a R$ 5,56 uma ação da Copel. Certo, menininho? Certo. Agora vamos colocar na tela? Indicadores fundamentalistas da Copel. PL em 4,33%, ROI de 17,45%. Ela pagou um dividendo nos últimos 12 meses de 24,68%, dividendo altíssimo. E o PVP também está abaixo de 1 em 0,76. Agora, Catoche, é o seguinte, para investir, já começa, meu amor. Não é, vou começar amanhã, depois de amanhã, a Bolsa de Valores é impossível. Não é. Carol, por onde você investe? Eu invisto por uma corretora segura, que é a Toro Investimentos. Pessoal, taxa zero, olha as taxas. Taxa zero de corretagem. Tem aí cashback de fundo, ou seja, Catoche, vou investir em um fundo. Você tem cashback de uma parte da administração lá do fundo, que volta para o seu bolso em dinheiro na conta corrente. Atenção, meu amor, sempre olha as taxas se essa corretora é segura. Vai lá, deixa aqui o link, Catochinho, na descrição. Carol, eu quero começar a investir com 20 reais. É possível com 30 reais? É. Você ser sócio dessas empresas? Sim. Então, clicou no link na descrição, abre a sua conta gratuitamente e quem investe o futuro agradece. Né, menininho? Exatamente. E... tambores ligados, top 3 com a medalha de bronze, vem ela em terceiro lugar, C&A. Todo mundo conhece a C&A, né, Catoche? Todo mundo sabe. Você zanza de um lado do shopping, zanza do outro, tem lá a C&A, faz roupa, tem roupa lá, tem acessórios, tem até celular. Você sabia disso, Catoche? Sabia. E detalhe, tem o cartão C&A, né, Catoche? Tem. Tem o cartão C&A, você compra lá, enfim, divide em 12 vezes... Todo mundo conhece a C&A, mas agora indicadores fundamentalistas aí na tela. PL está em 159,79, o ROIC de 1,08%, ROI de 0,46%, dividend yield entregou aí nos últimos 12 meses 1,97% e o PVP abaixo de 1 também, 0,73%. E você aí comenta, amor, tá curtindo o vídeo? Isso é importante para nós. E... detalhe, se você caiu assim, né, às vezes uma pessoa cai de paraquedas aqui, foi com a minha cara tal, você vem aqui, se inscreve, ativa o sininho e continua no canal. Não é ver um vídeo ou dois, é vem aqui e assiste todos para você aprender. Agora sim a gente vai falar quem tá na medalha de prata, em segundo lugar. Mas lembrando, antes de mais nada, pessoal, coloca na tela aí, Catoche, não é recomendação de compra, meu amor, a gente traz aqui... fatos, para que depois você estude com calma as empresas. Em segundo lugar está ela, o Banco do Brasil. Banco forte no agro, banco mais antigo do Brasil. É um banco que tem caixa, todo mundo tá falando, né, Catoche? Não tem como, é um banco que tem lucro. Só para vocês terem ideia, tem 1,4 trilhão, tá, Catoche? Em ativos. Eita, muita coisa. Coisa boa, hein? Vamos aos indicadores fundamentalistas do Banco do Brasil. PL em 5,27, excelente PL, tem um ROI aí de 11,73%, entregou um dividend yield nos últimos 12 meses de 6,88% e o PVP está bem abaixo de 1 em 0,62. E agora sim com a medalha de ouro, Catoche. Oba! Em primeiro lugar, olha pra mim, de olho no lance, está ela, a empresa Valid, que hoje está sendo cotada a R$ 8,01. Valid que está ligada aí à segurança digital, formas de pagamento, então anota aí em primeiro lugar Valid. Vamos lá, na tela, de olho no lance, indicadores fundamentalistas da Valid. PL está em menos 8,31, ROI menos 7,03%, entregou um dividend yield nos últimos 12 meses de 7,79%. Está com o PVP bem abaixo de 1 em 0,58, ou seja, um desconto de 42% em relação aí ao valor patrimonial. Agora eu quero que você comente aqui embaixo pra mim, que a gente quer saber, né, Katoshi? Nós também queremos saber. Você aí, tá de olho em alguma empresa que você acha que tá barata? Ações que você tá comprando, tá de olho barata? Comenta aqui embaixo com a gente no vídeo. Certo, menininho? Certo. Por hoje é só, a gente vai deixar um card aqui. Como ganhar um salário mínimo, R$ 1.100, investindo em fundos imobiliários. Corre aqui, já vem ver o vídeo, vem aprender. Certo? Por hoje é só, meus amores. Um grande beijo de luz, excelente dia, eu sempre falo. Voa Brasil, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.